senhoras e senhores, declara aberto o de Marimba! De Marimba, de mês em mês, bebendo cachaça, tomando cerveja. De Marimba, de mês em mês, bebendo... O tema de hoje, deste bate-papo de boteco, é um tema que todos os evangélicos gostam, carnaval. Os evangélicos já falam assim, não, tira essa merda daqui. Sai daqui, essa festa da carne não é comigo. A mãe sempre falava, sabia que carnaval é festa da carne? Eu falei, por quê? Porque começa com carne. Eu falei, vai tomar no cu, nada a ver. Procura no dicionário. Eu quero chamar, vem pra cá pra falar de carnaval primeiro. Ai, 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 quem será que vence? Ele que entende muito de carnaval, tava num hoje, inclusive. Vem pra cá, Marco Cirilo! Putanheiro, desgraceira, cheio de purpurino no pescoço aqui, o biscateiro. Vocês já foram pra Bauru? Eu tava no bloquinho pé de cachaça. Cheguei agora. Eu cheguei descalço e só com a bermuda que eu tava aqui. Me troquei aqui. Vocês estão mal, gente? Eu tô bêbado, não sei vocês. Mas, cara, vai mão, é bom. É bom, demais. Posso contar a história que aconteceu hoje lá? Seria. Primeiro que nós vamos pro carnaval, eu tô sorteiro, então se foda. O povo vai pra dançar, eu vou pra... Sabe? Que, a, fazer, que as moças façam carinho na nossa boca? Aí, não só na boca. Aí, ah, só eu, é isso. Entendi. Mas, eu fui pro carnaval, nós vamos pro carnaval pra beijar. Lógico. Ah, vem aquele negócio de banda beija, banda não sei o que. Pau no cu de quem tá cantando. Não. Eu tô de costa pro palco. O mesado tá dançando, eu tô aqui. Isso aí. Tô pra cima. Aí, tava lá. Eu bebo cerveja. Mas se eu quero ficar bêbado, é cachaça. Lógico. Porque a cerveja, se você for ficar bêbado, parece que tá indo a pé. Demora. Agora a cachaça, você vai já até... Não tem nem ponto de ônibus, é direto e reto. Não tem, é isso. E é gostoso a cachaça, porque tem um segundinho de delay a cachaça. Ah. Você sabe assim, quem é que eu tô falando? Lógico. Que a cachaça, você pega a cachaça assim, ó. É bonito de ver. É bonito. Ó, o que eu vou contar aqui não tem nem piada, é só um relato do que aconteceu hoje. Uhum. Pode ser? Cê, por favor, contar. Eu tô curioso. Fui pro bloquinho de pé de cachaça, fiz uma fantasia de piscininha amor. Ai, meu Deus. Você sabe a música? Piscininha amor. Vou ter a regata, que esse corpo atlético que eu tenho. Foi, amanhã nada vai pirar. Não, eu faço o muque e fica pra dentro, né? Aí, acontece. Não, é que o máximo de esforço que eu faço é esse. Não tem mais musculação. Aí, é que eu sou sedentário. 3 pulos que eu dou, já pego aqui, ó. É por isso que eu não me esforço muito. Aí, eu fui lá. Piscininha amor, meti uma boia. Uhum. A boia. Uhum. Que, aí vai que alaga nações. Vai. Vai. Aí já foi pra Bauru, sabe que o negócio ali, fi. Pingou 3 pingos, já nego, já vem de balsa, já. Os travecos que ficam na nações, já fica, gente! Já guarda até as tetas. Aí, porque traveco é isso, você sabe, é traveco? Você sabe. Eu sei. Lógico que eu sei. Traveco então. Pra fazer propaganda, põe a teta pra fora. Você sabe disso. Mulher não faz isso. Não. Mulher não faz. Mulher guarda o brilho. Aí, cheguei lá, tô bebendo cerveja, falei, gente, preciso de cachaça. Me deram o quê? Catuaba. Nossa. Não, catuaba, você sabe que é o Satanás. Catuaba parece que ela tá batendo punheta pra você. Você tá bebendo e fala, ô, gente, ô, pera aí. Aí, acontece. Desculpa se tem gente de família assistindo esse tem. Vídeo. Tem. Tem? Meu pai de Cristo. Só pra se ambientalizar. É nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aoba. Aí, começar a beber, aí eu comecei na catuaba, misturei com vodka, aí tinha, Deus é mais. Tinha um presidente, eu falei, Bolsonaro. Começou a beber os caralho, aí do nada as moças que estavam lá começou a ficar bonita. Que cachaça funciona melhor que filtro no Instagram. Do nada eu falei, qual o seu nome? Falou, Catiúcia. Não. Eu falei, seu nome é muito exótico, você pode me dar um beijo? Ela falou, não. Eu falei, me beijo, beijei. Beijou? É, já tá lá. Pegou sapinho, não pegou? Sabe ela falou, você vai beijar? Eu falei, vou, não sou daqui mesmo, você foda. E não vim pra ficar. Não, beijei, beijei. Vai, Cirilo!
Aí vai pra beijar mesmo. Pegou doença a poder. É, tô limpinho. Piadinha, no boteco, todo tem uma boteca, tem uma piadinha, cara, chega carnaval. Na hora, piada de carnaval, tem piada, agora eu te peguei. Sabe que essa parte não deu tempo de pensar muito. Você sabe que vai ter que rolar. Não, mas, ó, piada de carnaval. Porque a gente sempre fica build, Build. Claro. É o padrão, né? Claro. O governo distribui camisinha e a gente fica build, é isso. É duas coisas de carnaval. É aquelas camisinhas de posto ruim. Ruim, parece que você tá colocando a meia P num pé GG. Sabe que é horrível? Os caras sabem o que eu tô falando. Você desiste, parece uma touca na perna do pau. Assim, não vai, não sou pauzu também, mas assim, tem uma presença. É, respeito, faz sombra. Aí... Ué. Faz sombra? Faz sombra. Por isso que na África não tem sol nunca. Não é que bate o sol de manhã. Você põe um menino pra respirar. Só eu. Você tem que levar duas coisas pra passear, cachorro e o pau. Aí. Põe o dragão pra. Como é que. Põe na janela que. Dá aquela olhada, João. Tá bom, gente? Tá bom. Senão ele fica negão com um pau albino. Não, como você não tem. Não, ela vai falar, não é seu, foi implante, isso aí não é possível. Não é possível. Ai, caralho. Piada, né, gente? Piada. Ai, piada, né? Carnaval. Valeu, pô. Valeu. Tá vendo? Foi engraçado. Foi vocês que não riram? Valeu ou não valeu? Quem que eu vou chamar agora? Vem pra cá, meu amigo. Ele que entende de carnaval, ele, eita, curtiu todos os carnaval da vida dele desde um ano de idade. Ele estava presente em todos os carnavais. É um sensacional. Vem pra cá, Bruninho Mano! Ai. Bruninho, mano, quem é o carnaval aí na sua vida? Eu fui uma vez pro carnaval. Eu fui. Que eu tô 9 meses sem beber, né? Todo mundo tá bebendo, eu tô sem beber porque eu fiz uma promessa de ser sem álcool um ano, porque eu dava muito trabalho. Isso não é nem piada, não. Dava muito. Nossa senhora! É Fábio Assunção de Sorocaba. Nossa, bebi demais. Nossa, muito. Aí teve um dia que eu fui pro carnaval. Não é nem piada, isso é sério mesmo. Eu fui pro carnaval. Aí todos os homens aqui. Tá, o senhor foi pro carnaval, né? Lembra? Adão e Eva junto. E o. Só que a gente se arruma demais, né? Eu fui, meti um moicano, usava um moicano já, achava que era o David Beckham. Não, falei, hoje vou comer todo mundo. Uhul! Uhul! Vamos! Achando que ia comer todo mundo. Aí eu fui, só que eu sou aquelas pessoas, sabe, que é muito animado depois da PT, o primeiro da PT, sabe? Ah. Eu dei PT, nossa, Lorena, eu juro, que do nada, assim, a hora que eu tava bêbado, a outra parte, do nada, assim, eu tava beijando todo mundo, eu só via língua, um monte de língua, eu falei, nossa, tô arrasando, e um monte de língua. Aí depois eu acordei. Eu tava deitado na calçada, assim. E tinha um cachorro lambendo na boca. Eu juro que não é. Eu tava sonhando que eu tava beijando todo mundo. Eu falei, nossa, micareta, 9 pessoas. É, chupa Cláudia Leite. Eu pensar, não. Eu tava beijando cachorro. Caralho. Eu não quero chegar perto da sua boca hoje, Bruno. Piada. Eu até vou dar uma conscientização. Piada? Não, vamos lá, piada. Não, quer conscientização? Carnaval. Depois. Piada. Sobre o carnaval. Sobre o carnaval? Teve um dia que eu cheguei doido do carnaval, louco, maluco, outro dia, né? Aí eu vou louco de mijar, né? Os homens, tá ligado? Você tá bebendo cerveja pra caralho, tá de todo, tá com vontade de mijar. Aí eu, puta, abri assim a porta assim, ó. Puta, acendeu a luz sozinho. Uh-huh. Eu falei, oxi, sucesso chegou. Ah, mijando. Aí eu fechei, apagou a luz sozinho. Nossa, velho. Aí vontade de mijar de novo, abri. A luz acendeu sozinha. Nossa, mano. Eu mijando. Falei, sucesso chegou de novo. Caralho. Eu fiz isso 3 vezes. Depois que eu fui ver que eu tava mijando na geladeira. Que eu tava abrindo a luz, acendia sozinha, fechava sozinha. Bruninho, mano! Vem pra cá agora, ele, senhoras e senhores, o último da noite. Vem pra cá. Délio McNamara! O Délio é um carnavalesco, por si só. Lá nossa terra é frevo, né? Não. Eu não sou do Pernambuco. Grosso. Tem que manjar de biologia pra entender o Brasil. Cala a boca, otário. Eu não falo com bandeirantes, vai. Um bandeirante? Eu sou Globo, é? Ah, desculpa. É, carnaval, né? É porque assim, os carnaval do interior do Ceará, onde eu sou, é diferente dos carnaval daqui.
E aí foi um paulistinha daqui, que ele morava aqui, foi pra lá. Uma vez, eu lembro até hoje. Aí, ah, que tem aqui no carnaval? Digo, vai ter um carnaforró que chama. Nossa, olha. Num lugar chamado Cacaré. Deus é lugar. Mais. Já tá ruim o local. E nós fomos num carro que era um Corcel. E tinham cortado esse Corcel. Aí tava com carroceria. Aí, sabe, Pampa tem carroceria, sim, né? A gente chamava de Cos Pampa. Era um de Corcel com a Pampa. Aí nós fomos nesse carro pra lá, pessoal. E foi eu, o parceiro meu e esse menino que nunca tinha ido lá. E chegou lá o forró tocando lá, tocando as marchinhas, tocando tudo, que é as músicas do carnaval no Ceará, todas as músicas, só que em ritmo de carnaval. Ah, muda só a música? Só muda o carnaval. Tá? Aí dançando lá, e ele pegou a menina. E começou a dar uns beijos nessa menina lá no meio do mato, que era no meio do mato. Uhum. Começou a dar uns beijos na menina, e eu só reparando a cena. E ele foi pegando e foi ficando quente, eu olhando daqui, eu digo, essa pois vai, bicho, vai pegar mesmo. Ele pegando a menina, ele paulistinha, todo branquinho, bonitinho. Aí a menina pegou e falou pra ele assim, como é que você chama quando a mulher tá naqueles dias aqui? Aqui é... Como é que tá? Como é que é? De Chico, né? De Chico, menstruada, TPM. Aí a menina falou pra ele, sabe o quê? Quando ele... Ela disse, vamos. Ela falou, não posso ir não. Eu falei, por quê? Ela falou, tô de bode. E lá chama bode, tô de bode. Aí o inocente falou, não tem problema não. A gente joga o bode em cima do cospampa e leva embora. Boa! Piada, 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 galera. Piada, piada. Ah, do Bruninho é de carnaval, né? Carnaval. Tá bom. Do Bruninho. Aquela que ele tava mijando na geladeira bem, mas de carnaval, né? Então, meu, brincadeira aí, ó, porra. Os caras, porra, meu. Eu vou contar de... Você veio tanto no pessoal quanto no profissional, meu, porra. Eu vou contar de carnaval. O cara tava em cima do bloco, ele era fã do bloco, só via nos blocos. Aí, carnaval. Bloco de carnaval, aí... Ele caiu de cima do trio elétrico, o trio elétrico passou por cima do braço dele, ele ficou sem braço. Sério? Acabou o carnaval aí, pra ele. Aí disse, não, vamos colocar a mão, um braço, né, importado em você, né, o bloco vai pagar, fazer uma vaquinha e pagar. Aí foram nos Estados Unidos, colocaram a prótese, aí o cara falou assim, essa prótese é incrível. Aqui você vai poder brincar o carnaval com ela, que ela faz tudo por controle da mão, tudo que você falar, ele disse, aí assina o cheque. Ele falou, assinou o cheque. Entrega o cheque. Entregou o cheque, cara. Vamos embora. Pegou a mala e a mão fazia tudo. Chegou no avião, vindo para o Brasil. Ele disse, ó, quero um copo d'água. Duas poedas de gelo. Fazia em tudo, tudo, tudo. Aí ele chegou em casa, gostou daquilo, falou assim, vou ligar a televisão. Tuf. Troca de canal. Tuf, tuf. Cine privê, gostei. Pega no meu pau. Bate uma punheta. Aí ele disse assim, nossa, que coisa gostosa, maravilhosa. Melhor que isso, só um boquete. Ele pegou a mão. Ai, tá bom. E você, Alorino? Gostou tudo a ver com carnaval? Carnaval? Não. Mas é, não, carnaval pra mim é o caralho. Eu espero o carnaval chegar. Eu tenho 9 divórcios com a mesma mulher só no carnaval. Chegou terça-feira, nós podemos estar bem o ano inteiro. Chegou terça-feira que antecede o carnaval. Eu falo, viu, o seguinte, acho que não tem que conversar aí. Ela falou, o que que foi? Nós vamos precisar terminar esse negócio. Não dá certo. Ela falou, mas como assim? Tá tudo tão certo. Você me deu um buquê de flor semana passada. Falei, pois aí você nem reconheceu, né, sua vagabunda? Eu começo a dar motivo pra terminar o carnaval. O carnaval... O católico dá o cu no carnaval, viu? Carnaval, que é todo mundo. Carnaval, todo mundo usa como desculpa. Ai, não sei o que, terminei com a mulher. Claro, carnaval. Ah, não sei o que, não sei o que, dei a bunda. Claro, carnaval. O carnaval. Agora tem as músicas do carnaval, né? Todo mundo fica assim, ah, o nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder, não chora não pra mim, bebê, se não morro de bebê. Aí começa a chegar a quaresma, e chega a quarta-feira de cinza. O mesmo pecador que tava, o nome dela é Jennifer, começa a chegar na quaresma e começa, Senhor, põe teus anjos aqui. Agora é a hora, agora pecou a vida inteira, né, filho? E eu sou um cara, no meu carnaval da minha cidade, é uma cidade muito interior. Uhum. E daí tem o carnaval lá, é bombado. Tibagi, né? Tibagi, filho. Uhum. O carnaval bomba. Lá no Val é carnaval, ferve. E eu sempre peguei muita mulher no carnaval, né? Tipo o Iraque. Sempre peguei muita mulher no carnaval, né? Um dia eu cheguei pra menina e falei assim, viu? Me dá um beijo. Ela falou, com certeza. Só tira a máscara antes. Isso nem de máscara tava. E eu estava a paisana. O Alorino é o tipo do cara que vai comprar uma máscara e o cara vende só o elástico. Cala a boca.
verdade. Por isso que eu aceito a brincadeira. E piada tem, Aline? Tem piada? Não, mas piada... de carnaval. Não, piada tem, é o carnaval. Bloquinho do Satanás. Tem piada? Tem, tem. Mas piada. De carnaval. Carnaval, carnaval é o momento que a gente mais pega a mulher. Até eu que só fico com o elastiquinho. A gente pega, eu juro pra vocês, pega mais mulher. Um dia um amigo meu falou assim, rapaz do céu, eu peguei carnaval, tipo o Cirilão, peguei todo mundo. O Cirilão tá, chegou aqui, parou no pedágio, dá um pega na menina do pedágio. Foi parada pela policial, ó, tem que pegar a policial aqui, vem aqui, lazarenta. Falei, calma, filho, devagar, tem a vida inteira pra você pegar a gente. E no carnaval não tem tempo. No carnaval é só 4 dias. Aí sim. Meu amigo falou assim, mano, passei a língua em todo mundo, beijei todo mundo, só não peguei a minha irmã e a minha mãe. Falei, cara, e o seu contato pra você comigo foi totalmente o contrário. Só peguei a tua irmã e a tua mãe. Senhoras e senhores, esse foi o Timbarimba! Timbarimba, de mesa em mesa, bebendo cachaça, tomando cerveja, Timbarimba.